Baita travesseiro do ferro-bolt em Araruama, Praia Seca. Motorzinho falando bonito aqui, ó. Araruama ficando pra trás. Tranquilo. Aí, cara, motorzão, mandou de barco, Praia Seca, ó. Que legal. Marilda, olha para cá. Marguinha. Tá gostando aí? Viagem tranquila. Nós estamos patrolando a lagoa aqui, ó, passando uma patrola na lagoa. O celular cai na água, que beleza, hein? É. Ligar pra ver se algum peixe achou. Você pode aparecer no YouTube? Vai aparecer no YouTube? Quem? Você? Pode? Pode? Então fala qual que é o meu canal aí. Olha lá. Ó, é lindo esse lugar. Você recomenda pra alguém? Com Com certeza. certeza. Araruama é lindo, maravilhoso. Esse passeio tá incrível. Desde quando inaugurou isso aqui eu nunca andei, que vergonha. Sempre tem a primeira vez. É isso aí. Obrigado. De nada. Você procura Francisco Assim Machado, tá no YouTube. Francisco Assim Machado. Tem quase 60 vídeos já. Olha aí, Caio, que legal, Caio. Você é a prefeita Livre Chiquinho, colocou isso pra nós aí, ó. Mulherzinha retada. Só ela conseguiu. Um monte de homem. Ela e o Chiquinho que botou pra quebrar aí, ó. Show de bola. É isso aí, pessoal. Dá o like, se inscreva no canal, comente. E
ativa o sininho. Tchau, tchau.